que me dera ser uma luva dessa mão para tocar naquela face. Ai, Romeu, Senhor do Pai, nega do nome, ao menos... Não! Para! Tudo! Mas onde é que já se viu uma apresentação tão baixo astral? Meus queridos, Graciana, eu procuro algo, sei lá, romântico. Pensem nuvem, pensem lago, pensem flocos de neve. Ah, isto é muito difícil. Difícil? Sim, não dá para trocar. Trocar? Sim, eu ser a Julieta e ela ser o Romeu. Sempre quis ser a Julieta. Valoriza o meu cheiro. Não! Sacrilégio! Saiam! Eu preciso tomar algo para relaxar. Saiam! Mas onde é que eu pus o meu floral? O já chegou? Não. Não? Luan, chega aqui, prometo. Preciso que também faças este balde no espetáculo. Ah, eu faço. Mas o cachê é de braço. Luan, meu Deus, a generosidade é uma virtude do ser humano. Mas eu não sou humano? Olha. Mas, se não for pedir muito, é que o Tebaldo, ele morre numa das cenas. Será que, não sei, me podias mostrar como é que fazias essa morte? Claro, olha, assim. Concentra-te. Olha bem, com atenção. Estou a morrer. Assim. É
Russo, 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 russo. Espetáculo. Russo, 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 russo. Por água abaixo. Russo, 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 russo. Ouviste aquilo, Sara? Ouvi. O gajo não é nada. Deve ter problemas na fala. Ai, não é nada disso, a burra! Não viste que eu falava em russo? Percebi algumas coisas. Uau! Você está a falar russo? Não, Suerta! Ele é que disse algumas palavras-chave em português para a plateia perceber. E daí eu também percebi, não é? E agora? Agora temos que contar aos outros. Mas eu não sei falar russo! Opa, mas quem é que disse que vamos falar russo? Burra mesmo! Uma preta ali no bar. Anda lá a pagar a preta que eu conto tudo. Julieta, mas isto parece veneno. Egoísta, não deixou nenhuma gota para mim. Vou-me suicidar a mim mesmo com a lâmina deste penal. Isso não está no texto, ok? Isso não existe. E Emma, quilhadora. Será que você não tem noção? Loção? Pós barba ou para o corpo? Não é loção. É noção. N-O-C-C-L-A-O-T-I-O. Noção. Não vê? Não vê que eu estou aqui a ensaiar uma cena? Um trabalho difícil? Um clássico? Se você continuar a fazer isso, eu juro que te transformo em pó. Pó? Pó de arroz ou pó de tal? Sai! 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 Eu preciso de um floral.
dá, mami. Russo, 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 russo. Margarida Flores, russo, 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 russo. Espetáculo, russo, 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 russo. Por água abaixo, russo, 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 russo. Boa tarde. Você deve ser o Aide. Vem fazer de Benvolo. Eu sou o Graciano. Vem fazer de comer. Prazer. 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 Olá, uma ova, que eu não vou ficar aqui na hipocrisia. Calma, Lu. É, calma. Tenho cuidado. Cuidado com o quê? Nós sabemos de tudo. De tudo? Tudo o quê? Tu queres roubar o papel da Tatiana e ser a Julieta, mas isso não vai acontecer, queridinho da cara laroca. Que bichice. Tenho mais que fazer do que ficar me preocupar com a vida das outras pessoas. Estou já profundo. É verdade, irmã. Tem toda a razão, irmã. É que tem toda a razão. Mas, o que foi que ele fez? Não. Mas que barulho é este? É o Graciano. Ele é perfeito para o papel. Boas colheres. Ai, ainda bem que gostaram. Eu também achei. Se me dão licença, eu vou vestir o meu fato de freio. Já volto. E eu vou com ele. Eu vou com ele. E com ela. E comigo mesmo. Claro. Margarida? Sim? Eu sei... Você é senadora, certo? Sim. Eu queria dizer uma coisa. Eu tenho andado a pensar desde que falamos há bocado. O Graciano tem razão numa coisa. Tem? Sim. Ele tem mais jeito para a Julieta do que eu. Quer ver? Graciano! Chega aí. Viu? O que é que mais me falta acontecer? Deixa eu ver a pulsação dela. Luz! Não tinhas aí o telemóvel? Uhum. Usa-o! Quem fizeste? Tirei meu sol. Achas que vai ajudar alguma coisa? Vou. Liga para o 112. Oh! E nem tenho bateria. Como é que tira esta chave? Pois. Eu acho que só há uma coisa a fazer. Acho que fazer respiração um bocado. Ai, que nojo! Alto lá, seu fofenchesse!
Pois é. Realmente. Ai, não é nada disso, a burra! É para ele ficar parado onde ele está. Ah, está preso em nome da lei. Quais nome da lei, quais que? Mas nós somos da polícia. Que normal. Vocês são burros. Já. Pelo menos é o que o meu pai disse. Estes chatos me andam a perseguir. Há 50 anos, o meu avô, Sergei Bíxica, foi expulso deste teatro por o seu avô, Hortêncio Flores. Ficou tão deprimido, mas tão deprimido, mas tão oprimido que até ficou triste. E depois de ficar triste, foi para a Rússia e morreu de depressão. O seu ou o meu? O meu. E então, eu agora vim aqui para explodir com este teatro, com todos aqui dentro. Em nome da lei? Sim. Mas primeiro vamos fazer um espetáculo. Aos pedidos! Senhores e senhoras, depois de muitos ensaios, de muitos florais e de muitas luas terem passado, apresentamos Romeu e Julieta, de William Shakespeare, encenado por mim, Margarida Flores.